Oi, oi, som, okay. Muito boa tarde, comunidade dançante da web, né? Galera ligados aqui. A gente tá sem, vamos dizer a vocês assim, sem as vinhetas, né? É mais uma hora extra aqui pra gente curtir, beleza? Pra gente trocar aquela ideia, aquela informação, matar a saudade aqui do Cangaceiro das Galáxias. Como é que está aí o som? Tá tudo ok? Tudo bonitinho no vidrinho pra vocês? Tudo primeira? Quero agradecer demais aí a esse espeto, né, por ter a maior paciência aqui em estar dando as dicas, né, e me abusando também, enchendo minha paciência. Mas é isso aí. Convidando a todos a participar aqui do chat pelo www.radiomixbrasil.com.br. Peço aos amigos aí que, se quiserem, podem, quem esteja curtindo, né, quiser divulgar. Não vai ser uma coisa rotineira, mas hoje a gente vai estar tentando fazer alguma coisa aqui legal. Então vamos aproveitar o bom tempo. E mandar aquela alusão pro grande Edilson Big Boy. Grande Big Boy, um forte abraço, juntos e mixados sempre na matéria-prima, né? É o DJ Todd, Espeto, né? O cara que tá arrebentando aí todo sabadão, mandando ver aqui na Rádio Mix Brasil. E às quintas-feiras também lá na Master DJ Brasil. É o William Tatai Break, diretamente do Maranhão, grande parceria, forte abraço, William. Logo abaixo, Emerson Careca DJ, né? Esse aí é o rei da manguaça, tá tomando todas e mais algumas. DJ Cris Mãozinha, né? Ele que arrepia toda sexta-feira, né? Sexta-feira eu tô sempre curtindo pelo aplicativo, viu, Cris? Vira e mexe ali, eu tô curtindo você pelo aplicativo, beleza? Então vamos fazer o seguinte: vamos deixar de muito papo e vamos de música, né? Mandando um alô também, antes disso, né? Daqui a pouco tá chegando o Binho Garotaço aí também. A toda a galera que tá curtindo, olha ele aqui já mandando, ó. Alexandre NC, da Total Remix, um forte abraço, tá curtindo pelo aplicativo. É, rapaz, aqui, ó. Ele tá dizendo aqui que eu vou tirar uma onda aqui, porque só tem eu mesmo no domingo, né? Já tô ao vivo aqui, viu, seu garotaço? Vem aí com. Seu ontem detonou, né? Tá cheio de moral aí com pancadão. Mas é isso aí. Apareça aí no www.radiomixbrasil.com.br. Vem comigo. Lance é o seguinte. Forte abraço a toda a galera. Ao Alemix. Tchalo, Sepetiba. Ao Vlad. E também a toda a galera sintonizada, beleza? Quem quiser chegar no chat, fica à vontade. Quem não quiser, fica curtindo aí pelo aplicativo. Quem puder, quem não puder. Juntos e mixados, vamos aqui pro primeiro bloco. Desse jeitinho aqui, ó.
I'll
I give you my heart, girl, you told me.
É isso aí, rapaziada, sintonizada em Rádio Mix Brasil. Finalizando aqui o primeiro bloco ao som do Eclipse. No One But You, produção aí do Tony Garcia, né, do nosso querido amigo Tony Garcia. Tentando desenferrujar um pouquinho aqui, né? 2 meses, cara, bem dizer, né? Última vez que eu fui tentar tocar aqui, o computador não deixou. A gente tá aqui há 2 meses, só o pó da rabiola, ó. Ó a criança, ó. Não é mole, não? E eu também, né? Tô empoeirado. Vamos que vamos na matéria-prima? Eu quero saber o seguinte, como é que tá chegando o som? Espeto, como é que tá chegando o som aí pra você aí agora? Melhorou? Deu uma baixadinha? Parou de distorcer um pouco? Tá melhor? Deixa eu fechar aqui o som desse... É, cara, o som daqui ainda sai, né? Porque tá aberto aqui. Tá saindo som pra vocês aí não, né? Tipo, dupla personalidade não, né? Forte abraço aí, grande Lules! É Dilson Big Boy, grande Todd, William Tatai Break! Carioca lá em Aparecida, o pai Emerson das Carecas Furadas, DJ Cris, mãozinha nervosa. Tá bom? Tá tudo perfeito? Coisa boa. Negócio é o seguinte, passando aqui pelo aplicativo, eu deixo um forte abraço aí ao massacrador, né? Massacrador do Biquinho. Grande Cascata, um forte abraço. Grande Binho DJ, né? É o cara do Pancadão. Grande Alexandre NC, da Total Remix. Todo mundo sintonizado aqui nessa brincadeira legal, hein? Forte abraço ao grande Carlos Gariba. Mandar tranquilidade, um forte abraço aí. Sempre, né, cara? Forever é o Reinaldo. A gente começou, né? O primeiro bloco. Isso. O negócio é o seguinte. A gente tá só tirando aquela onda aqui, matando aquela vontade, né, de tocar aqui pra vocês. Faz um tempão aqui que a gente nunca mais tem esse encontro aqui marcado. Mas mais adiante a gente volta com certeza a fazer os programas regularmente, todos os domingos ou quem sabe aí outrora. Beleza? Deixa eu ver aqui, pai Emerson das Carecas Furadas aqui no inbox. Ô, careca, só pra mexer aqui no computador, você não... Alô pro careca do Pira, pra Emerson e pra Regiane Liro e pra Camila. Beijão no coração de vocês aí. Grande careca do Pira. Ao pai Emerson das Carecas Furadas. A dona Regiane Lírio. E pra Camila. Show de bola aí. A galera tá curtindo o programa de montão, tá? Beleza? Vamos que vamos na matéria-prima. E a gente vai começar o segundo bloco. Ao som de nada mais nada menos. Que esse remix, né? Na verdade é uma junção de algumas batidas e... virou um clássico esse disco aqui, agora está virando chatinho de arranjar, né? Que é o Clentosh com Fallen Angel. Vem comigo que aqui é na matéria-prima. Oh,
of love falling by my side. Never let you go, cause I need you by my side. One.
lambs, I know you belong. And now I know you're all that I need. So I believe this love can conquer us.
É isso aí, galera, sintonizada aqui na Rádio Mix Brasil. Finalizando mais um bloco ao som do Eye to Eye. É isso aí, com Give Me a Chance. Dê-me uma chance, né, cara? Vamos que vamos na matéria-prima. Esse aqui é um pit stop, né? A gente tá fazendo aqui um pit stop em pleno domingo. A gente tá sem as vinhetas, sem nada. Hoje aqui é tudo cru. Cru, viu? Presta atenção. É, porque ele pode vacilar aí com esse Todd, esse espeto sem vergonha aí, que ele tira uma onda, né? Grande Lunes, um forte abraço, muito boa tarde, obrigado sempre pela presença aqui, meu mano. Edilson, Big Boy, ele que arrepia na trilogia toda quinta-feira aí, né? Grande Edilson, forte abraço, DJ Todd, de todo sabadão. Lunes, tá em que dia, Lunes? Segunda-feira ainda, não? Forte abraço aí. Ah, ou é a terça? Acho que é a terça, né? William, tá tie-break? Forte abraço aí diretamente do Maranhão, juntos e mixados. Ah, vamos lá, Carioca lá em Aparecida também, um forte abraço. Pai Emerson das Carecas Furadas. Tá ele lá com Alex Dupira, Dona Regiane e a Camila, né? Ao DJ Cris Mãozinha. Cris, quer esse vinil? Tranquilo, aparecendo outro aqui com certeza, não tem problema. Comigo não tem isso não. Juntos e mixados sempre na matéria-prima, hein? Aqui pelo aplicativo nós temos aí o Lombardi, né? Forte abraço, Lombardi. Temos também CDJ Mix. Grande Cascata, um forte abraço. Grande Binho DJ. É, rapaz. Binho do Pancadão, né? Garotaço aí, tá de brincadeira. Não. Ele e o Todd, tá uma coisa séria, cara. Tá uma coisa séria. Alemix também. Diretamente lá do QG Mix Brasil, um forte abraço, tá curtindo aí ele mais a patroa, né? Forte abraço a todos vocês aí, fiquem com Deus. Vamos que vamos, rapaz, o Binho tá na praia com água de coco ouvindo a rádio. Ah, é mole, CDJ Mix. Pode um negócio desse, cara? Ele tá queimando a pele, a cutis. Todd, você precisa ver, vai lá olhar a foto do Binho na praia, com água de coco, se bronzeando. Ah, meu Deus do céu. Tá bom. Beleza, garotaça. Então, pra você, eu começo aqui com DJ Fury, com Fury Don't Play That. Vem comigo, aumenta o som, que aqui tem chiado, aqui é na matéria-prima, mas aqui não discrimina ninguém. Aumenta o som. Mixagens by DJ Tony, diretamente de Petrolina, sertão de Pernambuco. Give it up and be free. I live my life, yeah, it's all about me, girl.
is black, you ain't with it, well, fear don't play that. Love it.
some girly stop dance. Will you say that you can't dance so good? Well, I just don't understand. You're standing on the wall like you're the cutest thing in town. But true females are raising hell, they jam and get on down. Now when you hit a party, some girls out there may be very shy. I'm not asking you to go out and dance with each and every guy. If you know you can dance, get out there, girls, and don't you have no shame. Just get on the floor with your bad self and let me see you shake your thing. All in all, with no regard, ladies, man, and MC poet said what me, just wanna see how hard can you throw it, throw it. Throw it. Throw it. Throw it. MCs may come and they may go, and this you understand. But a party's weak when you got the freaks that just don't wanna dance. So we're here tonight to make things right. If you want bass, we got more. This jam is dope, so don't sweat yourself. What the hell you're waiting for? If you wanna get down, this is the sound. So it is what you want to do. For all the true females, I made this jam for you and you and you. All the homeboys out there, let's get busy, cause you know this ain't your biz. You wanna be cool, don't be a fool, cause you know what time it is. Cause when the ladies get hot, they like to get nasty, and you better know it. So get up on that thing and start to bang. How hard can she throw it, throw it? Throw it. Now get it.
três, four. Give it all you got. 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 Give four, três, two, uno. See?
isso aí, rapaziada, sintonizada em Rádio Mix Brasil. Finalizando mais um bloco, o som do Mega Mix, né? Medley da Deb Dib. Ou Deb Dib Medley, como queiram, né? É isso aí. Junto e mixado sempre na matéria-prima. Esse foi mais um bloco aqui do Novinil. Ao vivo e a colores, né? Essa hora extra que a gente tá fazendo aqui. Mais adiante, o Novinil retorna às suas atividades aí, agradecendo demais a toda a galera que tá na escuta. A sua audiência, a sua paciência grande, né? Aqui no chat, nós temos o nosso maninho Lulis DJ, DJ Todd. É isso aí, grande espeto, né? Me deu a maior força aqui para configurar a web aqui. Obrigadão, espeto. Forte abraço também ao Bolão, né? Esse é o cara, viu? Esse cara aqui tem talento de fazer aqui muitas guloseimas e deixar a gente de boca aberta, hein? Ficamos boquiabertos aí com certeza com você, José de Jesus, lá do Planeta do Vinil, com aquelas guloseimas maravilhosas que você faz, hein? Parabéns, irmão. Manda algumas pra cá, né? Carioca lá é Aparecida, um forte abraço. E antes disso, né? José de Jesus lá do Planeta do Vinil. Um forte abraço aí ao Renan e pra toda a galera de Macaé, né? Macaé, Rio de Janeiro. Forte abraço pro Renan e toda a galera de Macaé. Forte abraço aí, valeu? Juntos e mixados sempre, hein? Tá fazendo nhoque, cara. Pode um negócio desse? Vou matar um, cara. Carioca Aparecida, um forte abraço. DJ Cris, mãozinha nervosa, né? Tá lá em Recife, um forte abraço. Ele que arrepia toda sexta-feira na Marcha DJ Brasil. Aos dois verdinhos, se quiser, é só clicar em cima do link, modificar pra que a gente possa mandar aquela alusão. Ou então diz quem é, né? Pode escrever aí no chat que a gente manda alusão, tá? Aqui pelo aplicativo nós temos o grande Cascata DJ. Forte abraço aí. Juntos e mixados na matéria-prima, hein? Não é mole, não. Rapaz, esse espeto é danado, viu, bicho? O espeto já tá filmando aqui pra botar, ó, 11 segundos do vídeo dele. Carlos Gariba também, né? Tá curtindo, né? Deixa um forte abraço aí para o Nil e Geline. Nil e Geline, beleza? Abração aí do amigo Tony Pé. Forte abraço, meu mano, Carlos Gariba. Não é mole não, hein? Pai Emerson das Carecas Furadas também, um forte abraço a toda a galera aí. Grande Binho tá curtindo a praia, né, Binho? Mandando aquele recado, né? Alexandre NC, forte abraço também lá do Total Remix. Forte abraço ao Vladimir, ao Thiago Sepetiba também, né? Deve estar curtindo pelo aplicativo. Todo mundo curtindo a família aí. Grande Alemix também, um forte abraço. E a toda a galera da Mix Brasil. Todos que estão sintonizados, hein? Vamos que vamos? A gente vai aqui pro último bloco, né? Esse último bloco aqui, eu vou catando os discos. Mais ou menos o último bloco. Vamos ver o que é que roda aqui. Essa música aqui, esse disco aqui, eu começo esse set ao som de uma produção do DJ Cuca com o Melodo 007. Eu dedico ao meu mano Carlos Grafiteiro, mais famoso como Gariba ou Garibaldi, né, para os íntimos. Melodo 007, é com ela que a gente inicia esse próximo bloco. Binho, pede mais um coco aí que agora aqui é com estalo e na matéria-prima. Vem comigo.
tumble and fall, or the mountain should crumble the sea. I won't cry, I won't cry, no I won't shed a tear, just as long as you stand. Chumbo.
chumbo. Chumbo. Aquele que não dançar vai engolir chumbo. You walk into that door, it's such a freaky scene.
Please stop picking in my house tonight. Move your body from
to turn you out. On the downstroke, we never choke. We'll make you scream and shout. I said, we're so nasty. We both are rated X. And when it comes to getting freaky, girl, huh, we're the best. You know what? Yeah.
Loud and honk the bin, 'cause the bass that ain't Miami's coming back again.
here should be as brief as possible, no longer than 5 minutes. Jump in the funk and take a swim. The Megatron crew's hitting hard again. Louder and stronger than your average bass. Pop the top open and take a taste. Yeah, taste the bass and feel the vibration. Inhale the rhythm and breathe the population. From the base of 8 Miami is here to stay. And we're gonna chase the infidels into the bay. And fast enough, it will be over before they know it's lousy. Don't mess with my mind, girl.
to your fault defenses. You act as if you can ignore the sound. My force detectors tell me you're pretending. All of your systems are about to go down. No need to panic, I know you feel it. If you can stand it, just ask. I'm your mechanic, I know you feel it. This automatic romance. It's automatic. Circuitry, girl. To your diskette I have the access code. Don't try to fight this electricity, girl. From all this power you might overload. No need to panic, I know you feel it. If you can stand it, just dance. I'm your mechanic, I know you feel it. This automatic romance. It's automatic. It's automatic. It's automatic. Yeah.
me say yeah. As panelas e o fogão, tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na feira de Acari. É sim, lá em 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 Acari.
É isso aí, rapaziada, sintonizada em Rádio Mix Brasil, né? Curtindo aqui esse Hora Extra aqui do Novinil comigo, DJ Tony, é, diretamente aqui de Petrolina pra vocês, hein? Finalizando aí, espero que vocês tenham curtido. Vamos desculpando as falhas aí, porque são quase 2 meses, né? Todd, agora pode falar que o espinhaço tá doendo, Todd. Pode falar, agora eu aceito. O espinhaço do DJ tá doendo, pode falar. Tá velho, pode dizer. Cansado, segunda-feira tem mais malhação, rapaz. Ó, ó isso, ó. Ó, ó, ó. É, rapaz. Tá bom, vou deixar vocês aí com alto, com alto DJ, né? Vamos se livrar de mim aqui, tá vendo? Beleza? Agradecendo demais a galera aqui. Vamos primeiramente pelo aplicativo, né? Meu irmãozinho DJ Fabiano tá curtindo na surdina, não fala nada, esse safado, rapaz. Não é mole não, viu? Grande CDJ Mix, Ale Mix. Forte abraço aí, Vladimir. Juntos e mixados aí, grande Binho. Grande Todd. Ô Massacrador. Forte abraço. DJ Cristiano Crispim, ô DJ do Gueto, um forte abraço também, grande Binho DJ. O homem do pancadão, né? Logo abaixo, Lulis, do resumo dos bailes toda terça-feira, um forte abraço, Lulis. Ah, o meu maninho DJ Todd, né, o Espeto, ele aqui, sempre faz o programa juntamente comigo, tá, galera? Ele tá aqui, ó. Vou pegar ele aqui, olha ele aqui, ó. Olha ele, ó, Espeto. Espeto, é você, ó. Aqui, ó, essa finura. Viciado que é a miséria. Ao José de Jesus, no nome das guloseimas, aí um forte abraço. Grande Carioca em Aparecida, também um enorme abraço, juntos e mixados sempre, hein? Ao Verdinho também, um enorme abraço. Muito obrigado pela audiência, paciência de todos vocês. Espero que vocês tenham curtido aí. O computador aguentou, não foi, Todd? Tá vendo você, rapaz? Hoje especial até meia-noite, né? Né, Massacrador? Mais de um mês sem tocar, cara. Aqui, ó. A poeira, ó. Dá uma limpada nisso daqui, né? Mas fala aí, até que cidadão não tá... Ferrujou tanto, não, né? Pode ser, não? Como é que você avalia o cangaceiro aí? Fala aí, vai. Sacanagem. Espero que vocês tenham curtido bastante aí. Sempre é de coração, tá? Sempre quando der a gente vai estar aqui tocando e tentando fazer a alegria de vocês, ok? São 14 horas e 55 minutinhos, ou seja, 5 horas da tarde, né? Daqui a pouquinho. Aqui em Petrolina, são 4 horas da tarde. Tem que pegar as horas. Tem que pagar as horas, né? Tem que pagar as horas, né? Não é isso não. Valeu, então vou ficando por aqui e quem sabe até domingo, será, não sei, quem sabe até amanhã na Master DJ Brasil, não sei, quem sabe será, beleza? Então forte abraço a todos vocês, fiquem com Deus, eu vou ficando por aqui em mais uma edição aqui do Novinil, sequinho, ó a régua, presta atenção, Binho, presta atenção, Todd, ó, olha isso, cara, ó, sarado, cara, ó lá, ó. Ah, meu amigo, tá pensando o quê, rapaz? Forte abraço, meus amigos, valeu, de coração. Beijão no coração a todos vocês aí, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!